Então eu trato pacientes com bruxismo e trato pacientes com zumbido. Não necessariamente uma alteração importante, como um deslocamento da articulação, um deslocamento de disco, pode gerar zumbido, mas também não necessariamente, tá. E também se a gente tratar essa disfunção, às vezes não vai melhorar o zumbido. Então tem uma relação, a gente sabe que tem uma relação de um com o outro, mas não necessariamente a melhora de um melhora o outro. E a E a gente sua precisa dos 2.